E aí, galerinha, mais um vídeo aqui pra vocês dessa rua. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá aqui. Que foi feito caçamento recente, caçamento novo. Bem plantado aqui. Amanhã como tá bonita, logo cedo, quase 6 horas. Tem essa rua aqui. Hora de trabalhar, eu vou descendo.